Salve minha família, bem-vindos a mais um vídeo. Mano, ontem eu ia estar postando um vídeo, véio, só que daí eu apaguei sem querer. E daí acho que bugou lá e apagou do YouTube, eu perdi tudo. Hoje eu tô tendo que gravar outro vídeo. Então rapaziada, no vídeo de ontem eu ia estar mostrando o barulho da moto, a bengala que chegou. Mano, que atraso de vídeo isso aí, viu? Na moral. Você que tá chegando agora também já deixa aquele like. Compartilha se você puder, para estar fortalecendo a gente. E segue a gente lá no Instagram, @falatufrank. E é nóis. Mano, eu quero estar deixando uma enquete aí com vocês. O que é que vocês acham que vive mais? Roda de fan ou roda de start? Eu acho que essas aqui ficou bem linda, hein? Agora a da start é de manobras, velho. Na moral. Eu queria também estar mostrando para vocês que a minha moto, para quem é daqui de onde eu moro sabe que minha moto era um start. Quer dizer, continua um start, só que montadinha. E agora eu transformei ela numa fan. E eu tô mostrando ela aqui para vocês agora. Ficou idêntico à fan, hein, mano. Tem só esse detalhezinho aqui, que é da rabeta da start, pra gente arrumar. Mas a gente vai estar desenrolando isso aí. O importante, mano, é isso aqui, ó. Barulho chato da porra. E as bengalas já chegou. A gente vai estar colocando ela junto quando eu for colocar a camisa. Não sei se eu dou um par ou se eu coloco um 190, mano. Vai depender das condições aí. Mas se Deus abençoar, a gente coloca um 190. Então, rapaziada, vou mostrar agora o barulho pra vocês. Se liga aí. Tava comigo quando eu não tinha nada. Hoje eu tô ouro, hoje eu tô prata, merecedora de fé. Ela é minha mandraka, né? Tava comigo quando eu não tinha nada. Hoje eu tô ouro, né? Tava comigo quando eu não tinha. Mano, pensa num barulhinho chato, hein? Mas é isso aí, rapaziada. A gente tá dando pra rodar. A gente vai estar gravando aí com a câmera na capacete essa semana, mandando um motovlog. E é isso aí, rapa. É assim mesmo. Bora pra cima. Tem uns neguinhos aí já criticando a gente, né? Porque a gente tá gravando uns vídeos. Mas é assim mesmo, pô. A gente tá ligado quem é de verdade e quem é de mentira. Quem é de verdade chega e fortalece. Agora quem é de mentira chega e vai te querer colocar pra baixo. Só que desanima não, pai. Coloca fé em Deus e bora pra cima que tudo dá certo. É nóis, rapaziada. Já deixa o like, se inscreve aí que vai tá vindo mais conteúdo monstro pra vocês. Mano, eu tava esquecendo desse detalhe. Já ia encerrar o vídeo e ia ficar sem mostrar pra vocês a bengala. Tá aí. Na Kombi Break 2018, original Honda. Aquela da minha, pra quem não sabe, ela é da Mix, mano. E ali tá armengada, acho que eu já mostrei isso lá no Instagram. Tá armengada e bagulho feião, rapa. Mas é isso aí, a gente vai estar desenrolando na melhor. E tamo junto. Quem puder estar divulgando a gente agradece. E quem quiser um salvinho no próximo vídeo, deixa aí nos comentários pedindo salve, que no próximo vídeo eu vou estar mandando um salvinho aí. É nóis, tamo junto.